6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Olá pessoal, bem-vindos a mais um A Pior Arsenal. Eu sou o Neo. Se ainda não tiverem feito, por favor, subscrevam aqui ao canal para nos ajudarem a ser mais relevantes no YouTube. Eu vou então prosseguir para o que tenho aqui para vos mostrar hoje. Foi um dos meus maiores golpes de sorte dos últimos tempos. Um dia estava eu numa daquelas lojas de usados, a ver o que é que lá consegui encontrar, e aparece um rapaz que estava a vender jogos para a PlayStation 2, e tinha um saco daqueles de desporto, aqueles sacos de ginásio, assim com o fecho de correr, e eu olhei lá para dentro, assim, de relance, que estava ao lado, e a pessoa tinha lá uma Nintendo 64 e uma data de cartuchos para a consola. Só que, naquela loja em particular, eles não compram consolas de cartuchos, portanto o rapaz não conseguiu vender isso. Epá, eu fiquei com aquele bichinho, e conforme ele saiu, eu fui atrás dele, perguntei-lhe, olha lá, eu há bocadinho estava ali na loja dos Asos e vi que estavas a querer vender uma Nintendo 64, quando é que és por isso tudo? E eu nem vos vou dizer quanto é que ele quis por isto tudo, mas vou-vos dizer que foi a maior pechincha da minha vida e que há aqui cassetes sozinhas valem o valor que eu dei por este conjunto todo. É, portanto, sem mais delongas, isto foi o que eu adquiri. A consola edição limitada do Pikachu, em estado impecável, também com o comando correspondente, com as letras ainda em perfeitas condições, sem arranhões, sem nada, como podem aqui ver. E para além da consola, mais um comando da Nintendo 64 e mais outro ainda, um cartão de memória e este saco aqui com o Turok 3. E nenhum destes jogos vinha com a caixa, vinham todos num estado irrepreensível. Vejam só esta labelzinha. GoldenEye, Hybrid Heaven, Pokémon Snap, que é uma espécie de on-rail shooter onde nós temos que tirar fotografias aos pokémons num parque temático. O Super Mario 64, que entretanto fiquei com ele repetido. O Blues Brothers 2000, que é um jogo que eu não conhecia sequer, mas é da Taitos, e a Taitos nesta altura não tinha assim jogos muito bons. O Super Smash Brothers 1, que dispensa apresentações. O Excitebike 64, que é uma encarnação que eu por acaso nunca tinha jogado ainda. O jogo Mission Impossible. O 1080 Snowboarding. O Zelda Ocarina of Time, um jogo daqueles que é uma vergonha nunca ter jogado e finalmente vou ter a oportunidade de o fazer. O Perfect Dark, portanto, mais um a acompanhar aqui o GoldenEye como um dos shooters mais influentes de sempre. Claro, não podia faltar títulos de esporte, como este NBA Live 2000. O F1 Pole Position 64. O Tony Hawk Pro Skater 2, um bom porte, uma boa versão esta da Nintendo 64, mas infelizmente com a label ali um bocado danificada. E para acabar estes três espetaculares, o Conker Bad Fur Day original, um dos últimos títulos da Rare em condições, o Yoshi's Story, o Castlevania 64. Estes jogos todos aqui, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 20, mais aqueles dois comandos e mais aqui a edição limitada da Nintendo 64, do Pikachu, do Pokémon, aliás. E portanto foi um dos meus dias de sorte. Já tenho aqui coisas para guardar e para me livrar delas, que é ver, vou no entanto testar um bocadinho a Nintendo 64 para vermos se está tudo operacional. Já agora apresento-vos aqui a minha nova televisão barra monitor. É uma televisão Blaupunkt de 24 polegadas e apesar de ter ali aquela TV de 50 polegadas e aquela de 32. Achei por bem adquirir esta, pois tem algo que estava a fazer um bocadinho de falta. As principais entradas das consolas retro. Tem a SCART, tem a entrada de vídeo normal, vocês sabem aquela entrada amarela, e tem a entrada de componentes, e tem a antena, e ainda tem o HDMI. No caso da Nintendo 64, temos aquela entrada de antena, ou entrada de vídeo, mas eu tenho aqui uma pequena caixinha, que é um upscalerzito. E parecendo que não, isto faz um bocadinho de diferença. Assim eu vou testar isto aqui nesta televisão, com um bocadinho mais de definição. Pois como vocês devem saber, a Nintendo 64 em termos de imagem não impressa muito bem. E fica sempre com uma espécie de gráficos desfocados. Ora, então vamos lá ver o que é que eu vou aqui testar para começar. Este jogo, por exemplo, este não funciona a não ser com o Expansion Pack, que eu ainda não tenho, que vou ter que arranjar. Mas acho que vou aqui para este aqui, que parece-me acessível, o Excitebike 64, o Smash Bros. E o Yoshi's Story.
E sim, eu sei que isto não é a melhor maneira de transmitir como é que os jogos estão, mas tenho a placa de captura no computador, longe aqui deste setup provisório, e portanto mais tarde depois eu vou arranjar a maneira de transmitir uma melhor imagem e para já vou capturar aqui com o telemóvel. Ora, vamos então aqui começar pelo Excitebike. E não se esqueçam que com estas consolas as coisas nem sempre dão à primeira. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que vamos aqui. E apesar do corte, eu quero garantir-vos que eu acabei de tirar daqui, vou soprar agora. E pronto, está a dar. Sempre achei estes comandos um pouco estranhos, especialmente a maneira como aqui o seguramos no meio e tem um gatilho atrás. Portanto, aqui acelera-se no A, que é aqui onde eu tenho este polegar, e vira-se com o analógico. E a postura, como temos que ter a mão, é bastante estranha e incomodativa. Se bem que este, ok, este dá para jogar com as direcionais normais aqui. Vamos aqui ao off. Experimentar aqui um Smash Bros. Já agora, deixa-me superar antes. E às vezes parece que a consola ou os cartuchos têm personalidade. E parece que tens que colocar a primeira vez para ele não funcionar e depois sopras e ele lá funciona. É um mistério. É um dos grandes mistérios da vida. Ora, cá está. E foi assim que começou o fenómeno. Só para não ser o Mário, vou aqui para a Semas para variar. Por exemplo, as teclas aqui, a defesa é neste gatilho de trás. E não estou a perceber muito bem. Ah, ok. Salta para cima também, normalmente. Bem, eu sou terrível nisto e já está testado, portanto. Vamos acabar aqui com o Yoshi Story. Parece o precursor natural dos Yoshis mais recentes, como o Woolly World, e talvez uma versão mais simplificada do que encontramos no Yoshi's Island, no Super Mario World 2. Mas enfim, com um aspecto ainda muito fixe para a altura, e envelheceu muito bem, sem dúvida. E pronto, está mostrada a consola e este lotezinho de jogos. Foi uma aquisição que me orgulho imenso, foi por aí a maior sorte que eu tive nesta coisa de colecionar até agora e queria partilhar convosco. Eu não sou muito conhecedor da Nintendo 64, há aqui jogos que são, enfim,
óbvios tesouros, mas há aqui jogos que me passam um bocadinho ao lado, como por exemplo ali o Blues Brothers e o Mission Impossible. Ainda bem, porque por um lado é sinal que tenho muito para explorar aqui nesta consola, que para alguém como eu, a quem esta geração passou ao lado, ainda tem muito para dar e tenho aqui muito para descobrir. Obrigado por terem assistido. Não se esqueçam de subscrever e fazer um like se tiverem gostado, se tiverem divertido. Espero que continuem presentes desse lado para assistirem mais vídeos aqui do canal do Up Your Arsenal. Mais uma vez, obrigado e até à próxima. Joguem muito.